Você já ouviu falar da Mulher Fogueira? Aconteceu no ano passado, na cidade de um amigo meu. Ninguém sabe exatamente de onde ela veio. Simplesmente surgiu, no meio da noite, em uma rua qualquer, caminhando lentamente, com um passo arrastado. Seus braços erguidos como se pedindo um abraço. Alguns disseram que ela parecia procurar por alguma coisa, talvez alguém. Poderia ser confundida com mais uma bêbada perdida na madrugada, exceto pelo fato de que ela estava em chamas. Desafiando qualquer lógica ou lei da ciência, a mulher seguia seu caminho, apesar do manto de fogo que a envolvia. As chamas destacavam sua silhueta cadavérica contra a escuridão da noite. As primeiras pessoas que a viram imediatamente gritaram: "Fogo!" Muitos vieram em resposta, é claro. É da natureza humana reagir intensamente a essa palavra. É uma resposta instintiva de sobrevivência, mas também há uma curiosidade mórbida envolvida. Não à toa, em situações de risco, quando se deseja chamar a atenção de alguém, é mais aconselhável que se grite fogo do que socorro. Da multidão que começou a se formar rapidamente, alguns tentaram correr até ela com baldes de água e extintores, apenas para explodir em chamas instantaneamente. Acontece que quanto mais próximo da mulher, maior a intensidade do calor infernal que ela emanava. Aqueles primeiros socorristas mal tiveram tempo de gritar por suas vidas. Simplesmente entraram em combustão espontânea. Eles morreram em poucos segundos e praticamente sem dor, se é que vale de algum consolo. Mesmo as pessoas que ficaram longe inicialmente, cuja curiosidade falou mais alto que o altruísmo, por algum motivo que foge à razão, também se viram andando na direção da mulher. Vagarosamente e sem entender o porquê, eles foram até ela, seus passos cambaleantes, mas seus olhos fixos nas chamas que dançavam na desconhecida. Esses sofreram mais. Lentamente, uma cena infernal acontecia a céu aberto. Pelos tostavam em segundos, seguidos da pele que rapidamente rasgava ao mesmo tempo que encolhia por causa do calor. Depois, a carne e a gordura do corpo ferviam e se tornavam líquidas, encharcando as roupas. Era então que os corpos efetivamente pegavam fogo, tochas humanas ardendo e gritando. E ainda assim, andando. As pernas eram as últimas a queimar. Assim morreram dezenas de pessoas, se atirando na direção dela como se estivessem tentando se encaixar no abraço que ela procurava. A mulher atravessou a cidade, deixando para trás uma multidão de carcaças carbonizadas, completamente irreconhecíveis. Uma Pompeia moderna. Por onde passava, todos que olhavam para ela eram pegos numa espécie de transe. Fascinados pelo que habitava no coração das chamas, eles deixavam de lado qualquer senso de autopreservação e caminhavam direto para ela. A notícia foi se espalhando rapidamente. As pessoas se fecharam em casa, lacrando portas e janelas. Mas havia algo tenebrosamente poderoso na presença da Mulher Fogueira. Para qualquer indivíduo que estivesse no caminho dela, sentir o calor que ela trazia ao dobrar uma esquina era o suficiente para atiçar a parte primitiva do cérebro. Era impossível resistir à vontade, à necessidade de vê-la. E uma vez que os olhos caíam sobre aquele fogo amaldiçoado, os pés começavam a se mover sozinhos. Alguns tentaram se conter amarrando o corpo a algum lugar, tal qual marinheiros tentando resistir o canto das sereias. Contudo, a insanidade tomou as pessoas que não conseguiram marchar até o fogo. Mãos foram decepadas, pés foram cerrados. As autoridades confirmaram um número inédito de autoflagelações naquela noite. Nenhuma marra fez seu trabalho direito. A Mulher Fogueira coletou suas vítimas a centenas. Há quem diga que só sobreviveram aqueles que conseguiram conter o ímpeto de ver a desgraça de uma mulher pegando fogo. Nenhum dos relatos ou registros daquele dia nos dizem com certeza qual foi o paradeiro final dela. Tudo o que se sabe é que ela andava em direção à praia e que pegadas de vidro foram encontradas na areia, terminando no mar.
O povo da cidade evita tocar no assunto e todos os vídeos do ocorrido sumiram da internet. O que resta agora são apenas rumores. Toda vez que eu conto essa história, acontece a mesma coisa. As pessoas me ligam alguns dias depois relatando um sonho. É sempre o mesmo sonho. Mariposas voando em direção a uma luz forte. O rosto de uma desconhecida. Olhos vazios. E um abraço. Me avise se acontecer com você também.